Bem-vindos ao canal. Mostrarei neste vídeo como transformar foto em desenho anime, usando o app com inteligência artificial. Antes de prosseguirmos, te peço que se inscreva no canal, deixe o like no vídeo e ative as notificações. Já são mais de 700 tutoriais detalhados aqui no canal. Neste vídeo usarei o aplicativo Face Play. Encontre este app nas lojas oficiais de aplicativos para Android e iOS. Ao abrir o aplicativo, aparecerá um anúncio da versão paga. Você não é obrigado a pagar para continuar usando o app. Basta fechar o anúncio da versão paga e continuar usando o app. Nesta tela, irei selecionar a categoria Picture. Aqui você irá encontrar algum efeito para transformar sua foto em desenho. Quando o efeito tiver esse símbolo, significa que é um efeito exclusivo da versão paga. A maioria dos efeitos são pagos, porém existem bons efeitos gratuitos. Aqui você irá tocar neste botão. Toque em Selecionar no álbum. Selecione a foto que será transformada em desenho. Toque em Confirmar. Aguarde o app processar. Quando terminar, toque neste botão para salvar o desenho no celular. Obrigado por assistir o vídeo. Espero ter ajudado. Me ajude deixando like no vídeo e se inscrevendo no canal. Até o próximo tutorial. Valeu, tchau!